अब आ रहे हो? Get out. ये है आम जिंदगी। कहाँ जा रहे हो? Sit down. ये है मेंटोस जिंदगी। Perdeu prova. Pô, cheguei atrasada, amiga. Beth não deixou entrar. Como assim? Pô, engarrafamento de sempre, né? Alameda. Motorista alerta pra cacete. Cheguei até a correr. Beth! Você tá nem a porta. Pode entrar? Pode voltar, tá muito atrasada. Que isso, Beth? Deixa eu dar uma prova. Nem hoje, não dá. Pode voltar. Tá bom. Amanhã você volta mais cedo, horário certinho, tá bom? Obrigada. Tchau. Vai, de fato. Eu vou ir pra... Você acha que você vai entrar? É, cheguei atrasado, mas acho que tem que ser atendido. Eu também tava atrasada, filho. Só que o maior tempo esperando, descansando pra mim embora. Bora no teu pé. Bora. Tá conseguindo essa internet aí? Não. Tá difícil o acesso. Não. Pô, e falar em acesso, quase não chego na escola ontem. Por quê? O que houve? Me roubaram, levaram meu celular. Sério? Sério? E agora? Tô dizendo. Agora eu tenho que comprar outro. Acho o liceu aí no Google Maps. Vai sair dessa escola.